Criosada Midori. Peça pelo WhatsApp 11 975087710. Criosada Midori. Siga no Instagram. O melhor Gyoza de São Paulo. Venha visitar Porcolândia 1914, na Rua Caraíbas 32, Perdizes, a 50 metros do Allianz Parque. Visite o site porcolandia1914.com.br. Siga arroba porcolandia1914 nas redes sociais e participe de promoções e sorteios. Atenção! A pandemia, infelizmente, não acabou. Então me fala, o seu ambiente está realmente limpo? Na dúvida, contrate um profissional qualificado. Nós, da Volpe Terceirização, trabalhamos com produtos à base de quaternário de amônio de quinta geração, substância que combate o vírus da Covid. Não espere o pior acontecer. Contrate hoje mesmo a Volpe Terceirização. Serviços terceirizados que superam expectativas. Fala aí, galera do canal. E eu falo agora, hein? Amit Underline TV Verdão. Aqui vocês estão na Twitch, nossa primeira live exclusiva na Twitch. Olha só que beleza, hein? Espero que seja tudo bem. Não, o nome do Bruno tá no lugar aqui que não tá bacana. Vou mudar esses nomes enquanto eles vão falando boa noite aí pra galera. Ó, galera, não consegui colocar o bate-papo aqui ainda. Vou tentar fazer durante a live, porque a gente está mais acostumado a fazer em outra plataforma. E essa é a nossa primeira aqui, até para a gente poder também aprender e ficar craque aqui. Teremos aqui conteúdos exclusivos. Vamos ter um campeonato de FIFA que vai rolar aqui na Twitch. Vai ser bacana. Assim que a situação da pandemia se normalizar, que a gente puder ter certeza que as pessoas podem ir aos poucos lá no estúdio, nós vamos fazer um campeonato presencial de FIFA. E eu, pelo menos um dos prêmios garantidos é uma camisa oficial do Palmeiras. E a gente vai negociar aí, que estava quase certo, mas agora com esse negócio da pandemia a gente não sabe se vai rolar, que era um PS4 para o campeão do torneio. Enquanto eu arrumo o nome aí do Gé e do Bruno, fala aí, Gerson Guarino. Bom, boa noite, Aldão, boa noite, Bruneira. Pô, uma satisfação estar aqui nessa nova plataforma. Confesso que estou mais perdido com o Steve Wonder num tiroteio no Morro do Borel, mas estamos indo. Nem posso pedir like, que eu nem sei se existe like. Mas o que eu posso dizer é boa noite para essa rapaziada, tá o Ron de Frey na área, o Whistleblower, grande Gui, a Tatá Helena, nossa querida incansável moderadora, pulando também para a Roxinha, o Alex Piscinati também na área, o Marcelo Yanag, grande Yanag, o FBK Naben, porra, eu nem sei quem é. O Stark também tá na área, boa noite, seus tríplices. O Danilo 12, o Pedro Alcântara, Renatão Motti, grande Renatão, o Tavares 99999999999, o Rodrigo Medeiros 84, o Verdão 1914, chegando aqui, mais perdido que segue em tiroteio. Boa! Ale J. Mari 23, que legal, também tá na área. Quem mais tá aqui? Palestra Cis, grande Ricardão! A ossas coisadas, estamos na Dimeb. O Edu Massarente se inscreveu no Grupo 1, a inscrição completou 3 meses, atualmente em uma sequência de 3 meses. Três meses de sub. Então, o sub é como se fosse o clube de membros, né, lá do outro. Então, é o pessoal que fortalece aqui também, tamo junto. Olha que bacana, o Hugo Kaiser, grande Hugo Kaiser, diretamente de Massachusetts. O negócio tá bonito. O Bruninho também, a inscrição completou 2 meses com o Prime. Salve, galera do Amit, agora sim uma exclusiva na Twitch, teremos direto, hein?
Ô, galera, se conseguir inscrever essa rapaziada aí, nós precisamos de umas 100 pessoas hoje aí. Ô, Bruno, teve superchat lá na live do YouTube? Cara, eu não vi. É, chegou dois superchats aqui, mas eu não sei se vem na... Olha lá, mais um aqui, ó. Marcelo Reis mandou dois no superchat. Fala em alemão. Ah, deve ser os antigos. É antigo, isso é da live passada. Ela fala em alemão. Tá pintando antigo isso aí. O Newton Oliveira também tá na área. O Assulakov, ó. Tem nomes aqui, galera. Depois vocês falam quem vocês são. Porque cada um tem um nome diferente aqui. Eu não lembro de todo mundo. Então, o C Palestrina também na área. O Jack Surreal também tá. O Colato BR5. Bora dar notícia do Borré. O Feluiz 0912. Fernando de Osasco também na roxinha. É. O nosso querido rei de Bauru, Guima Luíde, grande Luiz Guimarães. O Vandisson Duarte também está na área. Olha quanta gente bacana aqui. O Ricardo Carneiro, o Faraó, Alain. A foto do Abel confirmou, não somos um bando, somos uma família palestra. O Vinícius Bigode, grande Vinícius Bigode, agora no habitat natural, né? Porque ele sempre estava na roxinha, agora... Já está aqui. O Ricardo Carneiro 86, relaxa, Gé, não é só você que está perdido. Ufa. A Su Romano também está na área. Chegamos já 76 pessoas nos acompanhando. Ó, que beleza, legal. Hein, meu? É, ó, tô conseguindo, apareceu um negócio aqui, ó. Hype Train está chegando. Tô conseguindo colocar o campeonato, hein? Tô conseguindo colocar o bate-papo. Calma, Aldo. Aquele xarope. Vai, fala aí, O Felipe Marques também na área, grande Fê, mandando um coraçãozinho com a bandeira do Brasil, que eu não sei o que quer dizer, mas tudo bem. Olá, se inscreva, apresentei o Use Beats para alcançar o próximo nível. É, que bacana. O Ismael de Joinville também entra na área, que é o Stark, o Dielo 1914, Oscarzão Capela. Oscarzão, espero que esteja tudo bem com você. A hora que tiver ok, Aldão já está com a sunga de crochê. Para irmos para Juqueí. Vai ter que aprontar o camarão, hein? Sabe o que eu achava legal o pessoal falar aí no chat? É, boa noite para todo mundo, né? Que não dei boa noite ainda. Mas seria legal, assim, quem ainda não conhecia a Twitch e tá vindo só pelo Amit, né? Dá um salve pra gente aí. Se, ó, nem baixei agora para acompanhar a gente. Ah, quem tá aí? Acho que o boneco tá aí também, hein? Porque tem muita gente, como para nós é novo também, apesar de eu já assistir a Twitch. Mas para nós ainda é um universo diferente. Tem muita gente que está baixando com certeza o aplicativo hoje para acompanhar o Amit. Então isso é muito legal. A gente vai descobrindo meio que junto aqui como que funciona essa bagaça. Olha que bacana. Isso aqui, o Hype Train. Inscreva-se. Olha que bacana, velho. Pô, bacana. Nível 1. Show que sou isso aqui, hein? E tem tempo para chegar no céu. Chegou no 100%, meu. 100%. Isso aí. O Boneco tá na área. Grande Boneco. O Alisson também. Alisson Moraes. O Porco 2021. Fala, Gé. O Edu Massarente. Aí sim, hein, galera. Se inscrevam durante o Hype Trains pra galera. Vários emotes diferentes. O que é Beats? Tá dizendo a Thaís Helena. Calma. Saberemos em breve. Beats, agora... o Bruno me corrige. Beats é mais ou menos assim. Para você comprar o bar, para você. Assim, aqui eu não regulei essa. Eu não configurei. É o superchat da bagaça. É o superchat. Você vai escrever um negócio e eu vou colocar lá. Para a pessoa escrever 50 caracteres, a pessoa tem que pagar tantos bits. Funciona mais ou menos assim, entendeu? O Anderson 1404, consegui chegar. O Boraldão, daqui da Vila Ema, quase Vila Prudente, o Tavares, olha que legal. Os caras agora é multiplataforma, tá dizendo Boneco. É. Olha que bacana, hein? A gente podia criar uma plataforma para nós, hein, Boneco? O Alex Piscinati falou o seguinte, Aldão. Eu nem sabia que sou Prime por causa do Amazon. É. Isso é importante. Você que já assinou o Amazon Prime, você pode mandar o seu Prime para nós aqui. Não vai pagar nada, você só se inscreve aí. Você tem o direito a usar, então você não precisa pagar, você só se inscreve aí e fortalece o Amit com a sua conta do Amazon Prime. Então, quem já tem aí, a maioria deve ter, manda para nós aí. Vou ter que fazer... Chegamos a 86, hein? Agora 82 pessoas. Nós vamos ter que fazer um curso de Twitch, meu.
O Pedro Alcântara, tentei para acompanhar, mas estou mais perdido que cego no... nesse trend de Twitch. Uhum. Quem mais também está na área? Fiz o download para acompanhar vocês. Só cara fera, o Asulakov, que bacana. Bom, o boneco é Thiago Prime. Curry. Olha aqui, o boneco falou que é Prime, velho. O Thiago Curry também está na área. Bem bacana. Quem mais aqui? Samuel Ranieri, sobrinho do Luiz Longo. Boa sorte, sobrinho do Luiz Longo. Que bacana, o Luiz Longo que nos emocionou com suas histórias. O Vinícius Bigode, que diacho é esse Hype Trends? O Jack Surreal, aqui tem donate também. A Amit Underline TV Underline Verdão, tá dizendo o Jack Surreal. Olha aqui, ó, a coroazinha na frente dos nomes indica quem é Prime. Pô, que chique. Ah, lindo demais. Olha aqui, ó, o Vinícius... O Vinícius Bigode falou o seguinte, Brunão, você e o Aldão que entende mais. Eu tenho 2,1 mil aqui. Como faço para doar esse bang aí pro canal? Sei lá, meu. Caramba, boa pergunta, hein? Mas deve ter uma forma aí de entrar. Eu aprendi. Você sabe o que é da raid? Da raid é quando você... Esconder. Não, da raid no canal é quando, por exemplo, tem um youtuber... Desculpa, youtuber. Tem um cara da Twitch. Tem bastante gente... Ele dá um raid, ele indica a nossa live pros... Que raid? Isso é gank? É gankar? Não, o Nery me explicou que é raid. Tem um botão que você fala de dar raid. Mas sei lá, que se dane. O Edu Massarente falou o seguinte. Na moral, tô emocionado vendo a galera dar o sub pro canal. Que coisa maravilhosa. Primeira live oficial e estão arrebentando. Boa. Rafael Leone, Bruneira, Geraldão juntos é sacanagem. Monstro. Todo mundo... O Edu Massarente falou gank. O Stark, eu tenho Amazon, mas não faço ideia de como logar aqui. Hype, Aldão, não é raid, é hype. Ah, sei lá, velho. Então eu falei bobagem. Renato Motti, na loja aqui você compra os bits e pode doar. É o seguinte, peraí. Pro pessoal, hoje a gente tá meio que conhecendo aqui a casa nova. Então, assim, nos próximos dias, quem está no Twitter, segue o Amit no Facebook, no Instagram, a gente vai, né, se informar certinho como funciona, a gente vai explicando lá, vai fazendo meio que um tutorial para quem é novo. Então, quem está nos grupos de WhatsApp, né, de membros, quem está no segue o Amit no Twitter, ou pode chamar quem tem o meu contato, do Aldão, a gente vai explicando aos poucos, que até pra nós, né, é uma novidade. E a gente vai aprender como que funciona essa bagaça. O Ron de Frey falou assim, o Aldo tá certo, hein, Raid? Golaço! Que golaço do Williams! Ó, quando você entra aqui no estúdio de criação, tem um botão que tem Raid lá. Eu nunca apertei porque eu falei, vou apertar esse negócio, depois essa porra explode aqui, né? Então... Só pra falar pra vocês, pra atualizar, que golaço! Ele dribla dois, dribla até o goleiro e bate no Allianz Parque na saída... Palmeiras 1-0, Panamenho começou com tudo. Que beleza, hein? Esse é um atacante que tem, sei lá, 1,90 hoje. O cara é alto, hein? O cara é um armário. Vamos só falar o seguinte, galera. Por que a gente quer fazer alguns conteúdos exclusivos aqui? Porque é uma plataforma que a gente entende que tem várias pessoas que gostam de usar aqui. Aqui é uma linguagem diferente. Tem um pouco menos de... Tem algumas restrições de linguajar aqui que não tem no YouTube. Mas, em compensação, algumas coisas que você posta são mais abertas do que no YouTube, né? Eu nem podia ter falado esse nome, mas, enfim, falei só para vocês entenderem. Então, a gente vai fazer lives aqui exclusivas. Depois, como o Bruno falou, a gente sobe lá para você poder também assistir por lá, quem não está assistindo por aqui. E o campeonato de FIFA vai ser mais ou menos assim. A gente vai criar provavelmente 16 times, eu acho, fazer 4 chaves de 4 times. Aí nós vamos fazer uma tabela de campeonato, as pessoas vão se inscrever. Vão pagar uma cesta básica de inscrição, né? Para a gente poder doar para uma instituição de caridade, muito provavelmente da Moca, que o Gé já sabe onde vai ser. A gente vai doar essa cesta básica e você vai se inscrever no campeonato. E aí o campeão, nós vamos fazer em vários dias, não vai ser tudo num dia só, até para poder não aglomerar muita gente. Aí o campeão vai ganhar uma camisa. E o João da Procurante tinha combinado comigo que o ganhador... ia ganhar também um PS4. Mas como tem esse negócio da pandemia, lojas fechando, eu não vou assumir esse compromisso sem ter certeza que o cara lá da loja de videogame, que vai patrocinar também o campeonato, vai poder doar esse videogame PS4 para o campeão. Mas se ele continuar com isso, o campeão vai ganhar o PS4
e uma camisa oficial do Palmeiras. A gente não pensou em segundo e terceiro lugar, sei lá, alguma coisa do tipo. Beleza? Ó, Aldão, só pra te falar um negócio, os caras estão mandando aqui o seguinte, ó. Gank é quando você passa o povo da sua live para os outros, quando você fecha a live, se você quiser. Entendi. O Ronde Frey, esse foi o Renatão Motti que falou. Já o Ronde Frey falou, a raid, vocês transferem a gente para outros streamers. Então, foi isso. Vamos supor que um amigo nosso, um grande amigo nosso, que tem uma grande coisa de Palmeiras, está fazendo a live, aí ele manda gank, é quando você passa o povo para nós. E nós, ao contrário, também podemos passar para os caras. É, foi o que o Nery falou na transmissão ontem, que você estava junto. Para o Rudy Landucci fazer um raid para a Web Rádio Verdão. Por isso que eu falei da palavra raid. Gol do Palmeiras, mais um gol do Verdão. E quase 100 pessoas na live, hein? Que bacana, hein? Agora que a gente já falou pra caramba de plataforma, que a gente não sabe porcaria nenhuma desse negócio aqui, mas a gente vai aprender, vou ficar craque, eu vou virar Twitcher, se assim pode falar, né? Brincadeira, é gamer. É, temos o canal. Eu, inclusive, galera, vocês logo, logo vão ver eu e o Luca jogando FIFA e Roblox aqui, que a gente já criou um canal Paizão e Filhão Gamers. É, isso daí. Bom, Jé, Jé e Bruneira, vamos falar dos assuntos aí. Bora falar de Palmeiras, estamos aqui para isso. Então, contratamos o Borré? Não, mas estamos já borrados com essa novela. Ah, esse cara tem que ir para o inferno, velho. O cara aí para mim. É. Bom, vamos lá, vai. Hoje continuou a novela Borré, cada hora é uma coisa nova. Talvez tenha aquela emoção que vai ter o clássico, o super clássico, no domingo entre Boca Juniors e... Mais um gol do panamenho. Esse garoto vai fazer história, mamãe. Então, voltando ao assunto, então vai ter Boca e... Só uma coisa, você falou do Newton Williams, né? Que chegou o panamenho. Já se fala até que ele pode vir a ter oportunidades aí no time profissional muito em breve, porque pelos treinamentos... Cara, belo grão, hein? O moleque é... Mas você viu, Jé? Qualidade. O Ronde Frey falou que a gente se chama streamer, como eu sempre falei que eu sou, tá vendo? Eu sou um belo de um streamer. Vou ficar craque nessa plataforma. Você vai ver. Olha. Inclusive, Ronde Frey, eu uso o Streamlabs para fazer minhas lives. Sempre usei. Né? Então agora vai ficar bem mais fácil. O Streamlabs é bem mais receptivo para a plataforma da Twitch. Eu gosto bastante. Toca aí. Bom, então o Borré tem essa novela aí, é uma novela que começou a irritar. É claro que tem a turma da mentira, que é a turma que fala que ele pode ir para o São Paulo, né? Tem uma turma... Dono, deixa eu te perguntar, você está vendo alguma coisa na tua tela escrito seu vídeo está apresentando problemas de buffer ou não? Ou é só para mim? Está dizendo, use o alternador de latência. É? Beleza. Olha só. Beleza. Então, o que acontece? Apareceu esse negócio do São Paulo, que nada mais é para o Palmeiras aumentar valores, porque quando o Crespo foi apresentado, foi dito para ele o seguinte: você tem 37 milhões para gastar. Beleza. Se a negociação com o Borré gira já em torno de 80 milhões, eu não sei nem que eles vão tirar dinheiro. Aí a mídia Bambi, né? A SP Press lá, a Bambi Press, como queiram, né? Já falou que o São Paulo está atrás de investidores. Só que é o seguinte, quem que é investidor? Não tem investidor, estão inventando história para tentar ganhar tempo. Falaram até do Abílio Diniz, né? Meu Abílio Diniz não quer nada, irmão. Se quiser, ele tá lá há 30 mil anos, ele tá lá, aquela múmia. Ô, Jé, não vai fazer porra nenhuma. Só pra te explicar o que o pessoal tá falando, é o seguinte, né? Que o latência é o delay, né? Eu, quando programo a live lá, eu coloco lá a latência baixa, outra baixa, eu coloco justamente pra diminuir o delay, entendeu? Mas aqui o pessoal tá falando que a sua internet é a lenha, porque tá tranquilo aqui, viu? Precisa trocar a sua internet. Não, o meu tem 240, né? Eu te falei já. Mas toca aí, esquece a sua internet e fala do Borré, vai. A internet da Moca é embaçada. É, na Moca tudo é assim. Eu já ia falar um belo de uma palavra. Não fala a palavra. Eu elogiei a internet da Moca. Quem não entende essa P.
Então, é o seguinte. Então, o que acontece? Falar agora de investidor. Só que não existe investidor. Então, a bambizada está querendo falar alguma... Quer inventar uma história para tentar, talvez, aumentar a proposta. Eu acho o seguinte, o Palmeiras já deixou lá, o André Cury está lá até a próxima reunião. Eu acho que o Palmeiras tem que falar com o Abel, falar, Abel, está acontecendo isso, isso e isso. Temos plano B e plano C? Nem que o plano B e C sejam mais caros que o Borré. Acabou! Se ele não acertar na próxima, e o Palmeiras pode dar... E o Palmeiras pode dar o... O coisa, fala assim, ó, vamos lá. Vamos lá. Então, beleza. Chega no Borré e fala, Borré, é a última proposta. Você tem até tal dia para resolver. Não resolveu, meu irmão? Vai para casa do chapéu e vida que segue. O que a gente não pode é ficar refém de um atacante colombiano que não consegue nem chegar na seleção da Colômbia direito, que tem o passe vinculado ao Atlético de Madrid e não consegue... 100 pessoas ao vivo aí na live. Nossa, hein? Uhul! Pra primeira live, tá, ó. Eu já tô me sentindo quase um Gaulês, velho. Eu já tô me sentindo meu amigo Apoca, né? Apocão, né? Em breve estará com a gente aqui. Ou então o seu colega, o seu colega, agora você tá... Ó, Jé, inclusive, parabéns. Você e o Fefux fazem uma dupla sensacional de transmissão na Web Rádio Verdão, né? Até a barba, muito né? Obrigado. Tá combinando. É. Muito obrigado, ontem foi muito bacana, foi bem legal, o Fefux é um monstro e manda muito aqui, manda muito na Twitch, então nós vamos pegar dicas também com ele, porque é um cara muito bacana, o pessoal, o Felipe Marques, Apocão é top, Apocão é meu brother, Fê, ele vai estar aqui muito em breve aí no nosso canal aí, nos ajudando, quem sabe se ele tiver, tá na Sérvia agora, deixa eu falar. Se ele tiver no Brasil, ele vai fazer, olha quem tá na área, Aldão. Sim. Meu amor, Júlia Pires! Ô, louco! Mas a Júlia tem que ser mesmo, pô. Ó. O Metanoia. Isso que Metanoia, eu ia falar. Ele falou assim: ó, tá ótimo, digam, vamos continuar aqui, que darei o sub assim que liberar meu Prime. A gente vai continuar, chegamos pra ficar, velho. Só explicar pro Metanoia. Sucesso na primeira live, oxe, aqui a gente vai fazer assim, ó. A gente deve fazer alguns conteúdos só aqui. E tem dias que a gente vai fazer conteúdo lá e mais tarde aqui, pra galera que gosta de live mais à noite, entendeu? Mas, por exemplo, na terça-feira que eu e o Jé, a gente não faz live porque tem o Jagulizando, a gente vai esperar acabar o Jagulizando e vem pra cá, eu e o Jé. A gente vai fazer lives em dias que lá outra equipe faz live. E a gente vem fazer live aqui ou mais tarde. Convidados também, né? Convidados aí. Quem sabe até do mundo gamer, porque a Twitch também é dos gamers, né? Lembrando. O Gê Guarino, a última vez que ele jogou foi o Atari. Né? Então ele não eu tive Mega Drive também, eu tive PlayStation 2. E aí eu parei, encerrei minha carreira. Comprei um arcade aqueles lá e vendi. Tá certo. Peguei um arcade e vendi. Vamos falar de palestra aí, vai. Então, voltando ao assunto Borré, o que acontece? Então, semana que vem, acho que é o deadline dessa negociação. Tomara. A gente torce por um final feliz, mas principalmente que o Palmeiras não seja lesado por um cara que a gente nem sabe o que ele pensa. Eu não vi nenhuma entrevista do Borré até agora falando algo sobre nada. Então, é um pouco preocupante saber que um cara que já perdeu o vínculo com o time... quer que o time seja ressarcido, mas ele mesmo não renovou o contrato. Quer dizer, que jogador é esse? Então vamos devagar aí, que o santo é de barro, temos 107 pessoas acompanhando, hein? Que beleza. Ô, Gê, mas deixa eu falar uma coisa sobre o Borré. Eu sei que realmente quando uma negociação se arrasta, fica muito tempo aí nos noticiários, é chato. Mas pra que essa pressa toda? Né? Pra que essa pressa toda? Adalto ligando, meu Deus do céu. Não é verdade? Ligação do grupo, velho. Mano, o Adalto ligando, é falar com a filha dele. Aqui, meu Deus do céu. Então, assim. Mano, até me perdi aqui. O Palmeiras, ele não tem. Não precisa dessa pressa, né, toda. Uma que agora o futebol parou, né? Pelo menos o Paulista. E o contrato dele acaba em junho. O River Plate não é obrigado a liberar. Ah, fechou com o Palmeiras? Beleza. Pô, liberar você em junho, quando acaba o seu contrato. Então, assim, é uma negociação que, às vezes, até se ela se arrastar,
talvez fique até bom, porque o cara vai perdendo, às vezes, ele, pode ser que ele esteja esperando uma proposta que não vai chegar. Ele está numa esperança que vai chegar algo da Europa, ele já não tem idade mais tanto para isso, para a Europa, né? O mercado já é mais escasso. Então, meu, vamos jogar, deixando, entendeu? Vai deixando. Uma hora o cara vai falar assim, ó, sim ou não. Mas é importante o Palmeiras trabalhar um plano B, isso é importante, que pode que talvez seja o próprio Tati Castellanos. Óbvio, o Borré tem muito mais nome, né? Mas como eu falei até na live ontem, a expectativa é a mãe da M, né? Às vezes se cria uma expectativa muito grande no Borré, e a pressão em cima de um cara que chega com esse status, com esse valor de investimento, é muito maior do que, por exemplo, o Tati Castellanos, que se chegar, vai ser por empréstimo, né? Vai ser por empréstimo, vai ter uma pressão bem menor, porque não se cria uma expectativa muito grande nele, e o cara pode jogar, né, mais tranquilo. Então, a gente não tem pressa. Brunerá, mas foi o que eu falei ontem, né? Que a gente fez o pós-jogo, eu e você, o vagabundo aí não chegou a tempo, né? Muito folgado. Vagabundo? Olha lá. É palavrão isso, hein? Ele não consegue manter a educação. Mas vamos lá, brincadeira. O Jé estava participando do pós-jogo na Live Rádio Verdão, então eu fiz eu e você. Aí eu comentei o seguinte: será que não é ruim o cara chegar em junho, julho? O time já não vai estar com a preparação, avançada. E ele pode chegar muito tarde na preparação. Entendeu? Tem essa ele tá pegada. Jogando? Não, mas ele se entrosar com a equipe. Entrosamento. Você tá falando de entrosamento? Tranquilo. Eu acho que não. Eu acho que é uma questão que me parece... quem já participa de negociação, sabe, cara. É assim, você tem que... É aquelas jogadas, né? O cara tá esperando alguma coisa, não vai vir, e aí eu vou lá e... Né, truco, cara, e tal, não é simples. A gente tá falando aí de um contrato de 4 anos, 80 milhões, né, cara? E se a gente vai resolver o quê? Em uma tarde? Em uma semana? Não, não pode ser assim. Às vezes a pressa, né, acontece os problemas também. Né? Ô, Bruno, tem uma informação aqui do Tavares, ele disse o seguinte, tem uma entrevista do Galhardo, acho que é hoje, dizendo que o Borré está saindo, porém foi pedido que ele aguardasse o clássico de amanhã. A fonte TNT da Argentina. E o Felipão Marques falou o seguinte: eu comprei um smartwatch do Adalto pro meu pai. Mano do céu, Adaltinho Pincelando, que beleza. Adalto, gente fina, grande Felipão, que bacana. Olha, tem uns negócios aqui, uns emoji, não sei como que fala aqui, tá bem legal, hein, cara? Ó. Salve, galera, New Jersey, o Márcio Cotrim tá na área também, o Juliano Sepp, sobe esse Newton aí, já tá bom, esse Borré nem chegou, já tô, olha o Egidião do Tifose na área, grande Egídio, o Vinícius Bigode, Aldão, perguntou assim, por que não pode falar palavrão? Não, não é que não pode. Não pode, é que você não pode. É que você... Mas é que assim, as plataformas hoje, elas monitoram, vamos dizer assim, os robôs estão sempre de olho no que a gente fala. Uma que a gente tenta, né? Primeiro, que, né, até porque às vezes está assistindo com o filho, né, a esposa, a gente não quer ser mal educado, né? Somos todos palmeirenses de boa educação, principalmente Gerson Guarino, que estudou na Moca. Harvard! Né? Um ou outro palavrão até passa, mas fica muito repetitivo. Não tem como se controlar o total, mas assim, é mais até porque a gente está chegando, a gente está conhecendo. Exatamente. Então, sabe quando você chega num lugar, você fala assim, meu, aqui eu posso ir até, né, nesse ponto. Então a gente está conhecendo. Olha lá, tá vendo? Tem umas pessoal, tem umas palavras-chave que, se falar, os caras banem o canal. Exatamente. Então, eu falei para vocês aí, tem que ficar de olho em algumas linguagens aí. Mas é só questão de adaptação, que a pouco a gente... Tranquilo. O César Silva falou o seguinte, hein? Antes de detonar o jogador, tem que ouvir dele o que ele pensa e o que quer. Todos sabem que hoje em dia as negociações envolvem muitas variáveis. Detonar ele antes de chegar não é muito bom. Então, César, tem que ouvir dele o que ele pensa. Ele já falou o que ele pensa. Se você está acompanhando, ele diz o seguinte, que o Palmeiras tem que ressarcir o River. Mas peraí, o Palmeiras está pagando para ele. Se ele quiser, ele pega esse dinheiro e ressarce ele. Porque o River já não tem mais o direito. Se ele quer mesmo o bem do River, ele teria que renovar com o River para o Palmeiras negociar com o River. Entendeu?
Nós não estamos detonando ele, só acho que é uma história, é uma novela desnecessária. Você entendeu? O cara não precisa fazer todo esse auê todo. Acho que ele tem que ser um pouco mais claro nas ideias, porque as entrevistas que ele dá lá para a Argentina, ele diz que ele não quer deixar o River na mão. Só que o seu Montiel e o seu De La Cruz, que estavam na mesma situação que ele, renovaram o contrato por um ano, demonstrando a gratidão pelo River Plate, diferente dele. Então, como ele pode querer exigir que o Palmeiras pague o River se nem ele renovou com o River? Então, é por isso que nós estamos falando isso. Mas eu respeito sua opinião, mas só estou dando a contrapartida, porque, assim, é muito fácil o cara ficar falando, sendo que ele não faz a dele, né? Então, é... Opa! Super beat! Bom, é isso aí, ó. Gostei da configuração do chat, tá dizendo o Ricardão. Som, coloquei... voltou o som. É que, não, é que eu desliguei o meu microfone para não dar retorno, mas fala aí. O Ricardão do Palestra Assis, gostei da configuração do chat, coloquei as letras maiores. O Felipão Marques está dando 5 inscrições de presente do Grupo 1 para a comunidade de Amit Underline TV Underline Verdão. Já deu no total 5 inscrições no canal. Que beleza. 112 pessoas na área. Olha que legal. O Felipão deu uma inscrição do Grupo 1 para o Jack Surreal, para o Vinícius Bigode, para o Rondi Frey, para o EVNDR 88 e para o Henrique Picelli. Grande Felipão. Legal que eu não faço ideia do que é isso, mas deve ser bom. O Palestrina, ser Palestrina, o cara quer ajudar o River, mas não quer que tirar do dele, é isso aí. O Aldão, olha aí, ó. O Fê Parmeira falou pro Alex Piscinati, não, mas dá pro Aldão comprar para eles lá na Porcolândia. Galera, me responde aí se tá dando retorno de som, duplicidade de som aí para vocês. A qualidade da transmissão, pessoal, vai falando pra gente aí. Tem uma pessoa que falou que tá travando, mas é uma pessoa só que falou, mas enfim, vamos lá. Segue. Ô, Aldão, só para você saber, o Felipão Marques está dizendo, Felipão, inscrição é tipo membro. Então ele deu 5 membros para nós. Oh, que legal, hein? Que legal. Que bola. Eu vou fazer ótimo um curso. O áudio. Vou fazer um curso intensivo de Twitch. Pode deixar. Na Twitch, quanto mais inscrição, melhor. Bacana. Que bacana. Que legal. Então vamos lá. Então só para finalizar o do Borré, então semana que vem tem o deadline dessa negociação. Tomara que tenha um final feliz. Mas se não tiver um final feliz, o Palmeiras fez a parte dele. O Palmeiras está com o dinheiro na mão e ofereceu uma bala jamais vista. Para os dias de hoje, é difícil oferecer isso para um jogador. E eu tenho uma notícia que não é tão boa assim em caso de plano B ou plano C, que é a informação que eu tive agora há pouco sobre Diego Costa. Diziam que Diego Costa estava num plano B, um plano C, ou estava no gelo. E o Napoli, e tem mais um time que agora me fugiu, o cara me mandou a mensagem, mas eu não vi agora qual era o outro time, já ofereceu quase 3 milhões, equivalente a 3 milhões de reais por mês, para o Diego Costa. E a proposta, isso está no gelo, hein? Eu não sei se isso está confirmado. Supostamente, o que o Diego Costa gostaria do Palmeiras seria 800 mil reais limpo, o que daria quase 1.200.000 por mês. Então, hoje o tio dele fez uma postagem, o tio dele que gosta, Palmeiras não nos ofereceu nada, ele sempre com a camisa da Crefisa, hoje ele saiu com a foto sem a camisa da Crefisa e uma sobrinha dele com a camisa do Palmeiras. Então, o Diego Costa, que tem vontade também de vir... o Benfica, bem lembrado, Fê Luiz. Obrigado, irmão, valeu. Então, é isso aí. A gente não sabe como que está o Diego Costa, se ele está treinando. Diziam que ele está com trombose, né? Teve um princípio de trombose no Atlético de Madrid, uma coisa muito grave. Acho que até pelo fato de Covid, essas coisas. Ele não vem jogando. O Felipão está dizendo, ele está meio bichado. Isso mesmo. O Thiago... Do Thiago Aguiar, hein? Ia falar isso. E aí, boa noite. Sério mesmo que vocês me fizeram criar uma nova conta em outra plataforma para ver vocês? Que várzea, hein? Grande, Tiagão. Obrigado, irmão. O Newton Alves está dizendo que está travando um pouco.
O Vinícius Bigode, não tenho coroa, não tenho não sei o que lá. E não tenho estrela, mas se ficar comigo é porque gosta. cara. Trenzinha do Hypertrain, Ronde Frey. Estou bonito com esses distintivos. É. Então, o Rodrigo Moraes está dizendo, se o Diego Costa quebrar a cara do Fagner e aposentá-lo, já terá valido a pena. Então, vamos lá. Borré, já falamos. O Diego Costa, que era uma informação, também parece que vai chegando essa novela no fim. E aí, Brunão, queria que você falasse um pouquinho, você que falou muito bem antes da nossa live aqui no, na Twitch, na outra live que você fez, sobre a informação do Tati Castellanos. Então, Tati Castellanos, ele já está sendo monitorado já faz algum tempo, né? Ele, lembrando que ele foi convocado agora, né, nessa semana, para a seleção sub-23 da Argentina. Ele que é do New York City, né, que joga MLS, que pertence ao grupo, o City Group, né, que é o dono do Manchester City. É um jogador que o valor ali de empréstimo dele seria um empréstimo pago, né, pelas informações aí, se eu não me engano, algo em torno de 400 mil euros. Então, é um valor bom, né? Vamos dizer assim, isso dá o quê? Mais de 3 milhões de reais. Mas é um jogador que está sendo monitorado. Muito se fala que ele estaria muito próximo, né, de um acerto com o Palmeiras. É um jogador, é um atacante mais de mobilidade, né? Não é um centroavante. Não acredito que ele seja uma opção ao Borré. É, eu acredito que o Palmeiras pode vir a contratar os dois, o que também implica numa situação, Gê, que o Palmeiras só com a contratação dos dois atingiria a marca de 5 estrangeiros no elenco, né? Temos Gomes, temos Vinha, temos Kusevich e teríamos aí o Tati e o Borré. Ô, Aldão, eu não sei se pode colocar, se tem moderador, tem na Twitch? Eu coloquei a Thaís Helena, tô colocando aos poucos. Ah, colocou? Porque ela falou agora. É, eu coloquei. Então. O Fê Parmeira também é. É que, honestamente, eu não sei muito o que eu falo. Hoje é sexta, velho. Então, já é não, uma... Manda uma cerveja para mim e aí eu vou colocando. Então, é um jogador que possa vir aparecer aí no Palmeiras, né? O pessoal, eu não vi. O pessoal falou que o PVC falou que estaria muito próximo. Eu confesso que eu não vi. Eu não gosto de passar a informação, mas hoje pipocou no Twitter, mas sempre os outros atribuindo a fala do PVC. Se eu tivesse visto o vídeo, eu poderia confirmar, mas o pessoal falando que ele teria dito na televisão. Então, seria ali uma contratação para compor. Não, ele não chega com esse status do Borré, né? E talvez com a pressão menor, às vezes o cara até consegue desempenhar até um melhor futebol. O que eu vi dele, né, foi em vídeos compilados, é um jogador que tem um bom chute de fora da área, um cara que arrisca, né? E é jovem, um destaque aí da base, vamos dizer, das categorias de base até do futebol argentino. Eu acho que seria interessante. Por empréstimo, eu sou sempre a favor, cara. Porque se der errado, você devolve. Devolve. Então, e já pegando o gancho no que você falou do Borré, a gente falando do Tati Castellanos, eu acho que também vale ressaltar a notícia que saiu sobre interesse novamente do Grêmio no Luiz Adriano, né? E que o Luiz Adriano também teria uma proposta do futebol árabe para sair do Palmeiras. Porém, não é o desejo dele, que está muito bem adaptado aqui, ganha uma bala no Palmeiras, ganha em dia, né? Hoje já é um atacante totalmente consolidado, identificado com o Palmeiras. Duvido que o Grêmio tenha bala para levar. E lembrando que o Luiz Adriano vai fazer 34 anos agora em abril. E eu duvido também que ele, que é um cara que foi revelado pelo Internacional, o irmão dele, você vê, né, no Twitter lá, gosta de aparecer. Os caras são fanáticos pelo Inter, a família dele é fanática pelo Inter. Então, eu acho bem difícil aí, mas vale ressaltar essa notícia que saiu ontem. Ô, Gê, mandei uma... Virei moderador. Mandei uma espada pra você, vê se você gosta da espada. Que porra, ixi, apertei alguma coisa errada aqui. Olá. Eu fui pra outra página, mano. Ó, eu só queria falar uma coisa que me dá muitas saudades. Temos 115 pessoas acompanhando. Vamos dar like, pessoal! Que engraçado. Ó, eu tenho uma notícia. Ó, tira a setinha aí do mouse da minha cara, rapaz. Ah, pronto. Peraí. Vai, tirei. Valeu, obrigado. Tá me incomodando. Ai, que fofo. Ai, ai.
Eu sei que não tem lá, que é só pra matar a saudade, né, pessoal? Eu queria falar uma. Tem umas fofocas do mundo da bola. Eu gostaria de falar isso. Rogério, antes você falar de fofoca, eu queria que, para quem não ouviu e tá aqui na nossa live aqui hoje, está meio bagunçado. Hoje tem pauta, mas também vamos, né? Sexta-feira. Fale aí um pouquinho mais do seu almoço com um dos principais jogadores do Palmeiras, que você teve um almoço, né? O que ele comeu, o que você comeu, né? O que tomou, né? Foi uma saladinha antes, foi um rodízio, o que foi? E com quem foi esse atacante que joga muita bola que você teve o prazer de almoçar? Então, eu almocei com o Wesley, né, no jogo contra o River Plate, e comemos feijoada. Tava em transição na época, né? Quarta-feira, caindo o mundo no Allianz Parque, nós na frente lá comendo na porqueria, um restaurante super simples lá, que não a gente frequenta. Quem é do lugar lá, ele mora atrás, ele tá morando na Diana. Então, ficamos lá comendo. E aí perguntamos, né, cara? Ficamos perguntando as coisas, porque é importante você saber, né? O cara que é do teu time, ele tava vindo. Aí o que me chamou a atenção... Olha lá, o Fê Parmeira também, uma chuva do cano, eu lembro. O Fabinho tava também, né? Tava assim, Fê. O que me chamou a atenção foi que um cara, eu não lembro o nome dele, que estava na nossa live na outra plataforma, e ele falou, meu, você não sabe, é um mês para voltar do que ele fez. Eu falei, irmão, acho que não foi, isso foi um pouquinho mais grave. Aí eu fui me informar. E o negócio dele tinha sido um pouco mais grave. Foi um pouco mais grave. E ele falou, são quatro meses e vai finalizar em março. Aí nós fizemos as contas lá e falamos, ó, tem que voltar 15 dias antes. Porque 15 dias antes, você vai voltar a fazer um jogo para ter ritmo, um, dois jogos, e já vai poder enfrentar o primeiro jogo da final, né? Nós pensamos, porque ele é garoto, 21 anos, a recuperação pode ser melhor. Ó, tá rolando uns bits aí, eu não tô entendendo nada. Se tem bits, 6,50 no PC, enfim... Aí o que acontece? Ele falou, aí ele ficou olhando, tal, tiramos foto junto, desejamos boa sorte, tava uma puta de uma chuva, aí arranjaram lá os negócios para ele, o guarda-chuva que ele tava sem, aí ele e a mina dele, e aí foi isso, cara. Quem pagou? Nós, né, cara. Que você pagou a conta pro almoço do Wesley? Opa, irmão. É por isso que quando ele fez o gol lá na Copa do Brasil, Gerson Guarino. Pra mim nunca pagou. Pra mim nunca pagou nada, velho. Não paga, velho. Bicho, dá tchau assim, ó. É difícil. Aí pra você tirar alguma coisa, cara, é sofrido, viu? Então. Ô, Thiago Aguiar, a mina dele é bonita. Não, bonita, muito bonita. Olha lá, ô boneco, mandei 5 em bits, Jé. Ô louco, obrigado, hein? Valeu, boneco. Tá rico, tá rico, hein, boneco? Porque assim, ó, o boneco não deve comer, porque plástico não come. Então ele deve economizar comida e bebida. Então ele deve ter muito bits pra dar. Ô, sabe que é legal? O cara colocou um careca com barbicha falando, olha o Jé aqui, meu. Legal aqui até... saindo um pouco da ação. É muito legal que o pessoal no chat está ensinando o pessoal como que funciona. Então tá todo mundo meio que aprendendo aqui. Hoje é a primeira aula, sabe? Quando você está chegando na escola, primeiro dia, você fala, putz, deixa eu me ambientar aqui, ver a matéria um pouco. Então é muito legal o Fê, né, tá ajudando aqui, o Filipão Marques, o pessoal que é mais acostumado com a Twitch, tá orientando aí. Até a gente está aprendendo aqui ao vivo meio, né? Eu sou espadaúdo. É isso, hein? Ó, pode chegar aí que em 10 dias, cara, o Aldo vai. Como é que fala? Vai gabaritar como que funciona isso daqui, cara. O cara vai estar. Que bacana! Ô, o Marcelo falou que eu não pago almoço. Claro que eu pago, irmão, que os caras são cheios da grana. Já pagou. Ô, Alemário, o Falcão da Moca tá dando caô e fez o moleque pagar. Aliás, muito boa a feijoada da porqueria, hein?
Uma coisa, viu, o Fê já falou isso daqui também para mim, falou agora, escreveu aqui. Eu já tinha visto aqui também, dá para fazer também no Streamlabs, no Stream Elements, que é outro programa, dá para você configurar o PayPal, a pessoa já doa direto pelo PayPal, entendeu? Não precisa passar pelo, tipo, sei lá, pela Twitch. Sabe o Aldão, você sabe o que, que o Jé falou pro Wesley na hora de pagar a conta? O Wesley, né, como um cara que ganha, recebe bem, né, um jogador de futebol, tava sacando a carteira. O Jé segurou o abraço dele e falou assim: ó, relaxa que hoje o superchat foi bom, deixa que eu pago. Olha só, velho, você acredita? Porra, meu. Você acredita? Já tava prevendo, né? Já tava Que é prevendo. isso, hein? Que Olha só, beleza, hein? velho. Pô, Então, ó. tá rolando a promoção da camisa, não tá não? É, tá Tá rolando a rolando. promoção da Aí eu não sei camisa. também se pode sair divulgando aqui como que funciona É, as não é coisas. melhor não falar nada, não. Mas É, naquela rede mas social de foto. acho que não tem problema, É, pô. na rede É, naquela social rede de social foto. de É isso. foto, entra lá no perfil do Amit que você vai ver como tá funcionando. Fechou? Próximo assunto, gente. Não, Você só fala. para falar para a galera o seguinte, que foi bastante proveitoso aquele almoço e no final a gente já, ó, o Fê tá dizendo que falar do Insta não dá nada. Então só para essa galera saber que tem, não, não tem escorpião no bolso, não, muito pelo contrário, Marcelo. É, o seguinte, tá rolando uma promoção no Instagram dos Bocas, junto com o Amit Porcolândia. Então você vai lá no Instagram dos Bocas e faz as regrinhas lá. É coisa bem simples. E segunda-feira que vem você vai concorrer à camisa autografada do cara que almoçou comigo. É, meu amigo. Camisa do Wesley. Grande Wesley, que joga muita bola. Mas É, esse muita ó, bola. Márcio Cotrim aqui falando que o G tem o um escorpião no bolso, é verdade. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Olha lá, o Brunero tá dizendo: tô perdido, mas prometo aprender essa bagaça. Que Pois é. beleza, hein? É. Brunero vai perder o BBB hoje, tá dizendo o Alex Piscinati. O Aldão parece o Papai Smurf, tá dizendo o 11991. Que bacana. Então, eu vou falar então uma fofoca, hein? Pode falar fofoca? Pode, pode. Isso, não para. Você deixa em segundo plano. Bom, vou contar uma fofoca aqui. Eu não sei o quanto ela é de verdade, mas vou contar para vocês porque me contaram agora. Peraí. Eu tava mudo. Não, galera, tava só explicando. Deixa eu explicar de novo. Peraí. Ó, eu tava explicando, galera, que você pode colocar a telinha aqui em segundo plano, tá vendo? Ó, o videozinho fica em segundo plano. Você pode fazer outras coisas no celular enquanto você assiste o vídeo que fica aqui na parte de cima. É uma baita vantagem que tem nessa plataforma. Eu tava com o áudio desligado. Fala aí, Jé, continua aí. Bom, vamos lá. A pessoa me contou hoje à tarde. Não sei se isso realmente vai acontecer ou se é apenas mais uma especulação. Que é o seguinte: para algumas pessoas, e isso eu não posso comprovar, uma pessoa me falou, só para deixar bem claro, que o Luiz Adriano estaria meio que cansado daqui de São Paulo. Se é verdade ou não, isso eu não sei. E que interessaria muito para ele Ah, ir para os quero saber. Emirados Árabes por causa de qualidade de vida, por causa de várias coisas. O contrato do Luiz Adriano termina no meio de 2023. No meio de 2023. E aí, não que ele estaria insatisfeito no Palmeiras, mas talvez ele estaria já cansado disso tudo. Até apareceu o negócio do Grêmio, mas o negócio do Grêmio parece que é bem evidente que é coisa de empresário, querendo que o Palmeiras possa dar um ano a mais de contrato e aumentar o salário dele. Isso é praxe. É Isso é porque teve praxe. o Renato lá também, né, Gê? Depois da final da Copa do Brasil, o Renato fez, brincou, óbvio, né? Mas, né?
Brincadeira. O irmão do... Não, mas o irmão dele já xingou o Renato de tudo que é nome na sequência. Já coisa já perdeu o respeito, né? Então, o que me falaram hoje é que ele teria o desejo de voltar para o mundo, no exterior, o mundo exterior. E talvez uma proposta dos Emirados Árabes possa ser bem-vinda. O que é de verdade, a gente não sabe. A gente não sabe. Então, vamos aguardar. Eu acho difícil o Luiz Adriano sair agora, mas é aquela coisa, um cara de 33 anos pode fazer até o último ótimo contrato da vida. Tem bola para jogar no Emirados Árabes por mais uns 3, 4 anos e aqui no Brasil, no mínimo, mais 2 anos com muita qualidade. Então, é... Porra, olha o Salles Almeida. Já tá a cara do Guardiola sem dinheiro. Então é isso. Então, essa é a notícia do Luiz Adriano aí, que poderia sim ter o interesse de ir para os Emirados Árabes, né? Olha aí, Zé, posso. Olha aí, Zé. Olha a galera do Amit em emoji aí, ó. Colocaram a gente em emoji aí. É. Cadê? Eu quero ver. Você é o Papai Noel, Aldão? Já tem, né? E agora eu vou comer um bolinho. O Edu Massarente tá dando um recado importante, ó, Aldão. É. Ó, o Amit, o cara colocou o telefone, aquele que brincou com você, colocou o telefone no nickname dele. Cuidado com isso, vocês não podem falar o número na live, nem qual? Telefone, mas nem CPF. Mas qual cara que brincou comigo? Não, tem um cara que brincou, falou de você. Não, não falou mal, falou de você. Só que o nickname dele é um telefone, cara. Tem que tomar cuidado também com isso. Ah, mas aqui na Twitch... Ah, nem nós podemos falar isso da ban. É que tá o nome, como que tinha falar? Você não pode divulgar, entendeu? Você não pode falar. É que nós, não, a mensagem era dele, eu fui falar o nome, né? Do, não sabe. Ah, não sabia, senão não. Fica... Vou saber. É, então. Eu não vi o emoji, passou aqui que eu não vi. Ó, até o Neymar foi ban porque colocou o celular do Pombo na live. Olha aí, ó. Não sabia isso, não, ó. Toca o bairro. É, mas aí nós não colocamos, né? É o nickname dele. Bom. Voltando ao assunto, então é isso. Agora temos um outro assunto que também é pertinente, que é a chegada do Danilo Barbosa, né? Uma de primeiro divergências. A possível chegada do Danilo Barbosa. É isso aí. Fala aí, Brunão. É, então, né, Jé? Ele é um cara que jogou com o Abel lá no Braga, né? Tá no Nice. E ao que tudo indica, está muito próximo de acertar com o Palmeiras, né? Eu confesso que eu não vejo ele desde as categorias de base da seleção, cara. Lembro que acho que ele era o capitão, era um muito promissor. Depois disso, ele jogou até no Valência, né? Depois foi pro também... Ele foi comprado, acho que pelo Benfica, jogou no Braga. E acabou também... E agora tá no Nice da França, né? Talvez o pessoal comenta que ele... Teve algum problema de lesão também, não teve uma sequência. Então isso mais um é, gol. É objeto mais um de... Gol. 4-0? É, golaço de cabeça. Palmeiras tá voando, né, cara? A base do Palmeiras é uma fábrica de bons jogadores, né, cara? E... O Palmeiras tá jogando contra o Presidente Médici, só pra galera saber. Copa do Brasil sub-20. O cara não morreu, velho? Ah, foi sem graça a piada. Quem fez o gol? É o Camisa 11. Não sei o nome dele agora. É o Robinho. Acho que é o Robinho, é. Pode ser o Robinho. É. Então, gente, o Danilo Barbosa muito provavelmente venha a ser o reforço do Palmeiras. E mais um jogador que, se eu não me engano, chegaria por empréstimo, né? Um passe fixado também. Então, mais um jogador aí, da mesma forma que por exemplo, o Tati Castelhanos chegaria por empréstimo. Acho uma... Nesses moldes, né? Até para o cara ter uma temporada para mostrar que realmente possa ser comprado pelo Palmeiras. Então, eu acho que vale a aposta, sim. E é um pedido do Abel, né? O Abel agora ele tenta meio que montar o Palmeiras do Abel. Né? Apesar desse ter sido um Palmeiras campeão com o Abel, não foi um time montado por ele, né? O gol foi do Marini Nestroza. Isso, que o pessoal está falando aqui, Oscar Capella, Sul Romano, Marcos Alves, o Fê, todo mundo falando que foi o Marini Nestroza, equatoriano. Diga.
Ele é equatoriano, eu ia falar que ele é colombiano. Colombiano, né? Mais um golaço do Williams agora. Outro golaço. Hat-trick. Certo? Maluco, tem o faro, hein? Você é louco, irmão. Eu pensou Newton Williams jogando com assistência de Lucas Lima, cara. Esse cara vai fazer 5 gols por jogo, velho. E com esse nome, né, de matemático. Newton Williams, velho, olha. Isso aí é... Se fizer 5 gols... De primeira, cara. O cara cruzou. Ele de primeira meteu lá pra dentro. Puta, que golaço. Tem vídeo dele, eu acho, que no amigo. Tem. É, eu acho que tem. Quem quiser dar uma procurada lá, depois tem alguns gols dele aí. O moleque, só que era lá no Panamá, né? Então você fica, às vezes, um pouco receoso, mas chegou chegando, né, cara? Vamos ter que atualizar esses vídeos aí. É. Então, assim, vamos ver aí se talvez o Danilo Barbosa possa ser o primeiro reforço do Palmeiras para a temporada, pedido pelo Abel Ferreira. Lembra que ele não é um volante só de marcação, né? Ele sabe jogar com a bola, tem bom passe. Então, é um reforço interessante aí, né? Deixa eu perguntar uma coisa. Eu vou perguntar uma coisa para o pessoal do nosso chat. Eu quero que eles me ajudem. Pessoal, como faz para vocês convidarem pessoas para entrar aqui para ser inscritos no nosso canal? Depois... Só avisa a nós para a gente poder também ajudar nessa maneira, né? Para o canal crescer o mais rápido possível. Né? Porque que nem no YouTube a gente fala uma coisa, no Twitter, cada um lugar tem uma coisa especial, né? Como que seria? Oi, Cardão, não sei. Só com o link mesmo, o Fê está dizendo. Você compartilha o link do... E aí a pessoa... Só que ela tem que ter o aplicativo logado lá. Ou ela pode assistir até pelo computador também, pelo PC, não é só pelo celular, né? A minha Smart TV aqui, ela tem um aplicativo, então eu consigo assistir. O Jack Surreal já mandou o link, ó. Legal, é isso aí. Porra, assim, bacana. É. E o Aldão, ele vai ficar aí nos próximos dias só mexendo com isso daqui, cara. Vai ver, tá craque. Do que vocês falarem, ele vai saber. Agora ele não sabe nada. E realmente, olhando assim, ele tá muito parecido com o Papai Smurf mesmo. Grande Aldão, hein? É o nosso Sean Connery do sertão. Agora sim, Sean Connery, mas combina mais com a minha beleza. Do sertão. Não tem problema. Carinhosamente. O Nierozão, vocês acham que o Dudu será comprado mesmo? Então, Nierozão, deixa eu falar um negócio pra ti. Eu acho que vai. E se ele for, o Palmeiras finaliza os 80 milhões, que a perspectiva de venda está no orçamento, no balancete, que vai cair 80 milhões em vendas. E aí já até ultrapassaria, né? Então, vamos ver em junho. Se ele voltar, eu acho que ele vai agregar muito. Se ele ficar, eu acho que vai entrar bom dinheiro no cofre. Então, dos dois lados, é uma boa coisa. Engraçado, né? O mundo da bola... É puxado. Todo mundo dizia, puta, o Dudu carrega o time do Palmeiras. Aí o melhor jogador do time vai embora. O que acontece com o time? Ganha tudo. Como dá para entender isso? Que golaço do Pedro Acácio agora. Ele driblou até a sombra dele. Tá quanto esse jogo aí? 6. Que golaço. Gol de craque. Falando em jogo, amanhã o Luca acabou de me cobrar aqui, ó. Vai estrear aqui na Twitch, o canal Paizão e Filhão Gamers. Vamos jogar Roblox e FIFA, mas amanhã só Roblox. E, ó, amanhã também, no vídeo de notícias do Amit, a gente vai divulgar aí agora um novo apoiador do canal. E, ó, vou dar uma dica para quem gosta de apostas esportivas. Trading esportivo, não é isso que fala? Pode ser. Aposta ou trading. Então, quem gosta aí, fique ligado aí que vai ter uma novidade, um novo... patrocinador do Amit. Amanhã no vídeo de notícias que o Gé com certeza vai gravar cedo, porque ele é um cara muito compromissado e acorda cedo, né? Porque Deus ajuda quem cedo madruga, ele que tá com essa barba muito... Ô, Bruneira, a gente que trabalha no ramo de construção, né? Uhum. Quando o Gé acorda, ele já tá quase na hora do almoço, né? Está quase quem tem a marmita. Os caras não sabem, mas eu acordo muito cedo, porque eu tenho que tomar purê, cara.
que é para tireoide. Então, quer dizer, eu já acordo cedo mesmo. É que os caras, esse tipo de turma, eu odeio falar no WhatsApp. Todo mundo sabe disso. Isso não é... Né? Os caras acham que você acorda, você tem que dar bom dia em grupo de WhatsApp. Meu amigo, eu tenho asco disso. Eu só falo o necessário. Então, quer dizer, os caras ficam, bom dia, pessoal, valeu, tô indo almoçar, pessoal, obrigado, viu? Ah, vão dormir, rapaz, precisa dar satisfação. Como que se eu mandasse 6 da manhã, a hora que eu vou tomar o remédio? Bom dia, os caras falam, oi, meu, levantou tão cedo, tá fazendo o quê? Porra. Tá vendo aí? Porra, mano. Para com isso, né, meu? Se revelou, hein, Aldão? Que isso? O Rafael Leone... O Gé, aquele cara bacana das lives, aquele cara legal, velho. Olha só, não queira encontrar com ele 7 horas da manhã pelas ruas da Moca, velho, que é capaz de você ser ligado por ele. Você passa nem do bom dia. Bom dia, Gê, beleza? E nossa, é verdade. Ah, te laçar, não sei o quê, vai. Bruno, Gê. Fala. O Rafael Leone tá perguntando aqui se a gente, por que a gente tá saindo lá da outra plataforma. A gente não tá saindo da outra plataforma, a gente vai fazer nas duas plataformas, porque aqui tem um público diferente, então a gente quer vir pra cá também. Então, só pra falar, um dia às 7 horas da manhã eu levei a pipoca na rua, vai vendo. Aí uma grande amiga minha tava passando com os cachorros, né? Era 7 horas da manhã. Aí eu tô andando com o cachorro, nem olhei pra cara da mina, cara. Vou ficar olhando pras pessoas, 7 horas da manhã. Pô, já tenho que limpar o cocô do cachorro lá e tal. Beleza, tô andando na rua. Aí a mina, hoje é. Eu nem sabia quem era, tava de máscara. Aí ela tirou a máscara e falou, oi, tudo bem? Saí andando. A mina ficou brava. Mano, queria que eu parasse pra conversar 7 horas da manhã. Meu irmão, 7 horas da manhã tem Bom Dia Brasil, tem Fala Brasil. Porra, irmão, tô do noticiário, eu sou um cara da notícias, pô. Tá se revelando. Ó, é o seguinte, ó. Agora eu vou deixar um desafio pra quem tá assistindo aqui, ó. Tem 94 pessoas agora assistindo a gente. Muita gente, hein? Todo mundo que tem o contato do G, muita gente que tá aqui, já é amigo nosso, tem o contato. Amanhã, que acordar cedo, já manda uma mensagem de bom dia pra ele no WhatsApp. E aí, você é louco, eu não vou responder. Você tira o print lá da mensagem, bom dia, G, manda áudio. Fala assim, bom dia, G, manda no Twitter logo, 7 horas da manhã, bom dia. Meu, vamos infestar esse cara de bom dia amanhã. E manda o print pra mim aí, manda pro Aldão, que a gente vai colocar nas próximas lives 7 aí. 7 horas da manhã? Exatamente. E muito em breve, o Amit também vai lançar aí o programa Bom Dia Palestra com Gerson Guarino, que vai ser todos os dias às 7 horas da manhã. Não, aí eu posso fazer, beleza. O Bom Dia Amit, beleza. Agora, falar no telefone com alguém às 7 horas da manhã, puta coisa bizarra. Imagina. E aí, como você tá aí, meu? E aí, eu falo, tô tirando a remela do olho agora, e aí, tudo bem? Ô, beleza, cara, eu tomei banho, passei shampoo. Porra, que legal, e teu café, como tava? Porra, irmão. Aldão, vai te encantar, 7 horas da manhã, cara. A Rita tá comendo solto na obra, velho. Mano, você é louco. 7 horas da manhã, velho, ele entra na live, aí você imagina, o Xê tá lá na live. Ele fala assim, ó, e aí, pessoal, beleza? Ó, quem quiser deixar o like aí, deixa também. Se não quiser, vai pra casa do chapéu. É. Meu, cara, é na ignorância, velho. Cara da morte, é estranho, velho. Mano, o que importa é o seguinte, que nós estamos numa outra plataforma. Desafio feito, hein? Mande bom dia amanhã. E bom, eu não vou responder, hein? Já tô avisando. Não vou responder. E vou botar no silenciador, só pra não escutar, cara. E enfim. Aí? Acabamos o assunto ou não? Não, eu queria só falar o seguinte, que assim, é muito bacana estar aqui, né? É uma diferença, a gente vai aprender o que é mais importante, mas saber que vocês estão com a gente também na outra plataforma, uma coisa legal, aos poucos, nós vamos fazendo a coisa acontecer. Quem sabe a gente começa a passar algumas noites da semana aqui, né? O Alemari, o Jaguarino, fala que você está apurando uma informação... Os caras vão ficar loucos. É, estou apurando várias informações. O Rafael Leone, na opinião de vocês, esses 15 dias de paralisação poderão prejudicar a temporada do Verdão? Rafa, essa foi a melhor notícia que poderia ter acontecido, irmão. Falei para os caras que fui mal interpretado no Twitter. Falei, meu irmão, Palmeiras precisa de descanso. O descanso é treinamento, dormir, sem jogo, sem nada, se preparar. Os caras curtiam a família. A melhor coisa que aconteceu foi isso. Tá bom, irmão? É nóis. O Felipão Marques. Eu sou usuário avançado da Twitch. Vocês por aqui é muito legal. Obrigado, Fê.
Valeu, meu irmão. Você é parceiro ferrado. Quem mais tá aqui? Ajuda no que puder aqui, olá. Ô, que isso, irmão. Já ajuda pra caramba. O Abel tá... Ô, Thiago Aguiar. O Abel deve estar tirando o atraso até umas horas. É só ele tá dormindo, cara. Você é louco. Abelzão já deve estar... dormindo, velho. Encomendando. Em novembro chega, né? Sabe o que eu achei engraçado? Eu não sei quem fez o tweet falando que o Abel chegou lá em Portugal, foi falar com a esposa, né? Falou assim, ó, meu, ganhei a Libertadores, ganhei a Copa do Brasil, lá da torcida já tá me idolatrando, e aí não conseguia vir embora, tive que pegar o avião com a Leila, a esposa. Quem é Leila? Só a única pergunta que ela fez. E ela é bonita, né? A esposa dele, as filhas, tudo junto. Legal, uma foto bacana que ele tirou. Eu acho que ele tá bem... Merece, férias merecidas. Né? O Felipão tá dizendo, o Felipão é lá da Europa, né? Tá 2 horas. É hora, é... Deve estar nos embalos lá de sábado já, né? E ele só vai poder voltar daqui 14 dias, que é o tempo de quarentena lá, né? É, ele precisa dar uma desfocada, né? Agora é hora do técnico também dar uma desfocada. Eu acho que ele já deixou o planejamento. Com certeza ele deve estar no WhatsApp 24 horas com os diretores do Palmeiras, porque ele já deixou as coisas bem encaminhadas aqui. O João Martins falou isso na coletiva. Ah, que bacana. Tem mais um assunto. Antes eu queria falar duas coisas. Primeiro, eu sou burrão e o que eu vou fazer? Eu sempre dou conselho pro Bruneira. Que golaço. Mais um golaço do Palmeiras. Mais um lindo gol. Eu não sei se é o Marinho de novo. Olha que legal. Fazendo sinalzinho de arma ainda. Eu sempre falo pro Brunão que, pô, Brunão, você precisa estudar pra você vir morar na Moca. Mas, na verdade, quem precisa estudar também sou eu. Porque eu preciso aprender outras técnicas. Então sabe o que eu vou fazer? Eu vou acessar o www.projetoeducabrasil.com. O Projeto Educa Brasil foi criado com o propósito de oferecer bolsas de estudos para jovens, adultos que querem ter um conhecimento profissional. Mensalidades a partir de R$ 64,35. Certificado com chancela de uma das maiores instituições de ensino superior do país, com mais de 20 anos de credenciamento no MEC. Você tem bolsa de estudos de até 53% para as áreas de educação, negócio, jurídica, saúde, pública, ambiental, engenharia e tecnologia. Galera! Inicie sua pós-graduação e imediatamente te pague a primeira mensalidade somente no mês que vem. Matrícula grátis, galera. www.projetoeducabrasil. Eu tô precisando, Aldão. A pessoa tá perguntando se tem pós-graduação em Twitch. E olha, tem curso de ser como ser gente boa ao acordar cedo? Não. E outra coisa, Gé, eu tô precisando, a minha obra tá meio bagunçada, a portaria lá. Eu tô precisando contratar uma empresa. Quem que eu contrato, hein, Gé? Você não devia nem me perguntar isso, porque a indicação tá na tua mão já. É Volpe Terceirização, meu querido. Procurando terceirizar os serviços de limpeza, portaria e facility, procure a Volpe. Eles contam com profissionais treinados, qualificados e com know-how, atuando em todos os segmentos do estado de São Paulo, meu querido. Serviços terceirizados que superam as expectativas. Acesse www.volpeservicos.com.br ou ligue, Aldão. Código 11-3473. 1003, Volpe Terceirização. Serviços terceirizados que superam as expectativas. O Ricardão está perguntando por que ele não tem um foguete. Vou mandar um foguetão para você especial, Ricardão. fica tranquilo. Que bacana. A Volpe também, que legal. O Bruneira saiu do ar porque está assistindo o BBB. Os caras já pegou o cara no flagra. Você não viu? Acho que um filho, uma filhinha dele foi na porta de vidro. Que bacana, isso. Que legal. Foguetão verde, tá dizendo o Thiago Aguiar. Porra, que legal tá aqui, cara. É uma satisfação muito legal. Streamer, moderadores, usuários, tem tudo aqui a lista, uma coisa muito bacana. Tá sendo muito legal. E tem mais um assunto aqui, né? Porque pipocou aí. Oi? Vamos aí falar esse assunto pra gente poder matar, que eu tô querendo, quero dormir, velho. Você dorme. Não. Você de manhã, você. A hora que eu tô acordado, você tá dormindo. Entendeu? E a hora que você tá dormindo.
Ou tá xingando alguém por aí, né? É, então... E a hora que você tá dormindo, Aldão? Eu tô acordado, irmão. Então, é que vagabundo. Aqui é morcegão. Vagabundo acorda tarde. Quem me conhece sabe, eu trabalhei minha vida inteira na madrugada, irmão. Então, quer dizer, é complicado. Mas aprendi. Depois que eu fui morar na Austrália, aprendi a acordar cedo. Acordava às 5 da manhã, com tudo lindo, 30 graus. Então, aprendi a acordar cedo. É uma criança. É o que eu faço até hoje. É, acordo 5 horas da manhã, todo dia. Para ver a primeira hora, para ver alguns assuntos aí que me interessam. Violência e sangue eu tô sempre acompanhando. É, que bacana. Então vamos para um outro assunto, que é a renovação de Vinícius Silvestre, quando tem mais um gol do Palmeiras. É o oitavo gol. É, que bacana. Oitavo gol alviverde. Que legal. Eu queria falar sobre o Vinícius Silvestre, em que a renovação dele, o contrato dele termina em dezembro desse ano. Deu uma brecada agora por causa desses 15 dias aí, mas o Vinícius Silvestre, que está para ser confirmado como segundo goleiro, o que já pinta como, o Vinícius Silvestre tem 26 anos, uma sinalização de uma possível saída do Jailson, já pinta. E aí, por quê? Vocês me perguntam, por que Jailson poderia sair? Por quê? Porque o Palmeiras já está de olho no goleiro Ronaldo. O Aldão chora copiosamente, com os azulejos atrás dele. Ele já está se esfregando nos azulejos. Porque Jailson pode estar com os dias contados. Porque o Palmeiras está de olho no goleiro Ronaldo. E a história não poderia ter vazado. Mas o querido Paulo Carneiro, presidente do Vitória, já deu com a boca nos dentes em tudo que é grupo de WhatsApp, falando que o Ronaldo não renovou porque está indo para o Palmeiras. E aí a coisa não pegou bem para os lados alviverdes. Fala aí, Brunão. Só uma coisa sobre o Jailson, né? O Jailson foi o único jogador, né, do Palmeiras que foi campeão de tudo de 2015 para cá, né? Ele esteve em todos os títulos. Então ele ganhou as duas Copas do Brasil, né? 2015 e 2020, ganhou o Paulista, né? Ganhou os dois brasileiros e ganhou a Libertadores. Então ele é o único jogador que estava ali desde 2015 até hoje, lembrando que ele chegou em 2014, né? Eu lembro da, ele foi apresentado com aquele volante Washington. Você lembra dele, que veio do Joinville? Acabou, quase não jogou. Bem, assim. Quem trouxe foi o nossos amigos. Exatamente. Então o Jailson chegou nisso. Eu confesso que eu não conheço, até falei na live antes da gente começar aqui na Twitch, que eu não conheço o Ronaldo, mas o pessoal tá falando bem que ele é um goleiro muito bom, cara. É um goleiro ainda jovem e viria aí para brigar com o Vinícius Silvestre pela reserva imediata do Everton, né? Que hoje é o melhor goleiro do mundo. Os nossos amigos baianos falaram que assim, nós perguntamos no grupo do Amit, né? Fala um pouco do Ronaldo, ele falou, salvou o Vitória. Então por aí você já tira, né? Eu vou até procurar um pouco alguns lances dele aí para ter uma ideia de como ele joga, mas o pessoal tava falando muito bem dele mesmo. E o Jailson já é um veterano, né? Eu acho que realmente ele se encaminha um pouquinho pro fim do ciclo dele no Palmeiras, que foi, sei lá, cheio de taças, né? Um cara que ele já chegou já um pouco veterano no Palmeiras, né? Para falar a verdade. Mas aí tá aí desde 2014 no Palmeiras e construiu uma história muito bonita aí. Principalmente em 2016, né, Gê? Foi fundamental. Ah, pegou muito. Capo demais. Salvou nosso. Lembrando que o... Ali, né, o nascimento aí do amor do Aldão também, né? Ó, lembrando que o Ronaldo tem 24 anos, o Vinícius tem 26, tá? Só pra deixar... Ó, o Stark perguntou, tem 24 anos. E o Vinícius, 26. O Palmeiras já tá pensando... na renovação de seu elenco, né? Eu acho que é importante. A próxima pauta, com certeza, é o William Bigode, que tem proposta para ir para o Fluminense, e Felipe Melo, que pode ou não ficar no Palmeiras. Então, são os dois que tem em 2021. São importantes porque são, principalmente o William Bigode e o Felipe Melo, são líderes de elenco. E a gente sabe o quão importante é líderes de elenco, não importa se ele está no time titular ou no banco de reservas, pois esses caras, na maioria das vezes, são escutados por todos.
são os caras que puxam a orelha, são os caras que tentam ajudar porque tiveram vidas difíceis e tentam melhorar a vida dos que estão lá, dando conselhos. Então, teremos, nesses 15 dias, até novidades sobre isso, porque, claro, vai surgir expectativa de time querendo tirar o Felipe Melo, porque sabe que tem mais um aninho aí, ou dois de futebol, o William Bigode a mesma coisa, e o Jailson também. É... aí. O Rafa Leone, no gol de falta do Benítez, deu para ver que a idade chegou para o Jailson. Né? Ele estava mal, e estava sem ritmo também, né? É. O aí, Felipe gente. Marques está dizendo... Oi, pô, vamos aí. Não. Não, oi. Lê aí, depois a gente vai embora. Não, o Salles, Gé, você foi eleito? Não, perdi. Felipe Marques, eu não renovaria com o Bigode. Felipe Melo, um ano a mais para encerrar no Palmeiras, talvez. O Stark, o Bigode deve ser um baita líder de grupo, hein? É. O Ricardão do Palestra, você está caindo toda hora. Erro de buffer. Para mim não cai, enfim. Não, vai estar tranquilo aqui. É, buffers à parte. Buffer não era aquela caça vampira? Lembra aquele seriado Buffy lá? Buffy, é isso mesmo. Bom, galera, então estamos chegando ao final da nossa oficialmente primeira live aqui na Twitch. Muito bacana. Foi um sucesso. Foi muito legal. Não entendemos bulhufas, mas a presença de vocês faz com que nós possamos ter grandes momentos. E tenho certeza que muito em breve estaremos dominando nessa plataforma também, o que é importante para nós, o que é importante para vocês, porque talvez tenha uma qualidade melhor essa plataforma para o que a gente faz. Então, quem sabe também o futuro nos proporcione voos mais altos também por aqui, já que no YouTube o canal vem crescendo, vem sendo muito bacana. Então, nós vamos ter conteúdos exclusivos para essa plataforma. Então, desde já eu agradeço. Brunão, deixe sua mensagem aí para essa galera que nos acompanhou hoje. Chegamos a mais de 115, se eu não me engano. Fomos bem longe hoje. Deixe uma mensagem bacana sobre a Twitch, nossa primeira live, sobre o Palmeiras. Se vamos fazer live, esse final de semana também tem jogo. Talvez o último jogo antes de uma parada de 15 dias. Deixe sua mensagem aí, meu irmão. Minha única mensagem é a seguinte: caso a gente não se fale amanhã cedo, bom dia para todos vocês. Ô, louco, hein? Que sucinto, hein? Que sucinto esse garoto, que bacana. Eu vou então dar meu boa noite antes do papai Smurf. Galera, obrigado, valeu mesmo. Ó, o Eduardo Gouveia colocou de novo os bonequinhos lá que parecem com nós. Valeu mesmo, para mim foi uma novidade, o Thiago Aguiar, já vou na sua rua te dar bom dia, meu irmão, eu nem vou olhar pra tua cara, mano. Nem vou olhar pra tua cara, economiza tua gasolina aí, ou tua bike, sei lá, teu solado de tênis, quero agradecer vocês, valeu, foi muito bacana estar aqui, vamos estar mais a partir de semana que vem, é muito legal falar aqui, é diferente, é top, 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 como diz o Salles Almeida. Muito legal. Então, valeu, obrigado. Amanhã talvez tenhamos alguma coisa, mas vamos ter notícias. Já falando do nosso novo parceiro comercial aqui, nosso novo parceiro no negócio, que bacana, o canal crescendo. E quem ganha com isso, além de nós que temos o prazer de fazer, são vocês, que vamos criando mais conteúdos, vamos participando mais da vida do clube. E é isso que importa no final. Então, valeu, muito obrigado, até breve. Se vocês puderem compartilhar isso para os amigos, porque parece que fica 14 dias aqui. Eu não sei se essa live depois pode ser gravada e ir para o YouTube. Eu não entendo muito, mas o que importa é que estamos na área. Boa noite, galera. Valeu. Bruno, ele não entende, mas não escuta nada, né? Hein, Bruno? É, mas tudo bem, vai. A live deixa vai aí subir para outra plataforma, Gerson Guarino. Mas pelo menos eu não falei palavrão. Lembra? Graças a Deus, já é um bom começo. Galera, é o seguinte, muito obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Ó, missão dada, é missão cumprida. Amanhã, 6h30 da manhã, todo mundo dando bom dia no WhatsApp de Gerson Guarino. Sobe a vinheta.